Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Ai, cadê eles? Aqui não, aqui não. Achei! Peguei, peguei! Não! Peguei! Ah, ganhei! Ai, ai, como eu gosto de velejar no meu navio de pirata. Ah, que legal, o Flapjack arrumou o navio dele e agora eu consigo usar. E ele é muito legal, só que... Ai, eu saio do barco! Ai, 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 nossa, eu tinha caído do barco. Caramba, que susto! Achei que eu ia me afogar, mas olha aqui. Eu vou passar do lado do Pixelossauros. Peraí, não, eu não vou passar do lado dele. Eu vou fazer um desafio com vocês. Eu desafio vocês a deixar o like e se inscrever no canal antes que eu chegue até o Pixelossauros. Então, é um, é dois, é três e vai! Ah, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho. Ai, esse navio... Ai, eu vou perder. Vamos logo, navio. Ai, eles vão conseguir se inscrever e deixar o like. Eu cheguei muito lento, tomara que todo mundo tenha conseguido fazer o desafio. Se você conseguiu, deixa aí nos comentários que eu vou estar dando um coraçãozinho pra todo mundo que conseguiu cumprir o desafio. E agora eu vou colocar esse navio de volta no lugar, porque senão o Flapjack vai ficar bravo comigo, porque eu fiquei nadando no navio dele e ele não gosta. E agora eu vou parar aqui e vou voltar pra minha casinha. Ai, essa água tá gelada e... Que isso? Oxi, é... Que estranho, será que é uma mágica? Se tem um castelo flutuando aqui. Pera, ah, já sei, tem uma corda aqui. Tem uma corda aqui, ó. Não tem uma corda aqui, não. Pera aí, o que que tá acontecendo? Não tem corda aqui, não. Que estranho. Pixelossauros, que estranho, o meu... Aí tá bom, né? Mas eu achei meio estranho, mas... Eu nunca vi aquele navio flutuar. E aí, Flapjack, o que que tá acontecendo? Quê? Do nada aconteceu isso? Caraca! Olha isso! Tá tudo flutuando! Meu aquário! Olha o meu tapete! Caraca, Flapjack, o que que você fez? Você não fez nada... Aí tá bom, Flapjack, eu acho que eu acredito em você. Ai, as minhas coisas. Meu Batman tá tudo flutuando, Flapjack. Que será que tá acontecendo? Caramba, Pixelossauros, tá tudo flutuando. Ai, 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 ai. Caramba, caramba, pera, pera. Aí eu vou subir aqui, eu vou subir e vamos ver se tem alguma coisa aqui em cima flutuando também. Nossa, olha aqui. A minha casa inteira tá flutuando. Nossa, que louco. Mas, ai, pera, eu não quero. Mas, nossa. Olha isso, eu consigo sentar no ar. Ah, que legal. Tô sentado numa cadeira voadora. Mas, o que, que será que tá acontecendo? Eu quero que isso tudo volte no chão. Porque, mesmo sendo legal e engraçado. E olha isso. Caraca, tá tudo flutuando. Ainda bem que meus carrinhos da Hot Wheels é muito pesado e eles são de ferro e eu acho que eles não vão flutuar, não. É, mas... Olha isso! Ai, não, meu computador! Ai, calma aí, computadorzinho. Ai, caramba, eu tô com medo dele queimar. Ai, a minha cama! Nossa! Pera! Ai, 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 pera! Ai, eu não vou conseguir. Eu vou subir essa cadeira. Aí eu saio dessa cadeira e... Não dá, não dá. Mas olha que louco! Eu tô sentado no ar, tô flutuando aqui. Que louco esse negócio. Beleza, agora eu tenho... Pode parar, né? É, calma aí, eu vou mandar o Flapjack desligar essa... Ah, certeza que ele tá me trollando. Ô, Flapjack, tá bom. É, pode desligar aí porque eu quero meus itens de volta. Flapjack, pode desligar. Flapjack, eu não tô... Eu não gosto dessas brincadeiras, Flapjack. Não, eu sei que foi você. Eu tenho certeza que foi você que fez o meu tapete de urso, meu aquário e o seu próprio sofá e sua própria lareira, tudo da minha casa flutuar. Eu tenho certeza. Pode voltar ao normal. Sério, Flapjack? Não é trollagem? Ai, caramba, e agora? Caraca, que estranho.
Tá tudo flutuando. Ai, caramba, pera aí, ó, Pixel. Mas por que o meu navio não tá flutuando? Ah, é que ele é pesado, eu acho, né? Ó, Pixelossauros, olha isso. Tá tudo da minha casa igual esse... Peraí. Pixelossauros, tem alguma coisa lá em cima. Aquilo lá sempre teve... Não, eu nunca vi aquilo ali, não. Tem uma coisa bem estranha aqui em cima, Pixelossauros. Eu acho que é isso que tá fazendo tudo flutuar. Ai, não. Ai, Pixelossauros, eu não tenho ideia do que eu vou fazer agora pra... Ai, eu acho que eu tenho que mexer lá em cima. E agora, Pixelossauros? Eu não consigo subir lá. Pelo menos com um bloco, não. É muito bloco pra subir lá e eu não tenho. Acho que vou ter que usar minha ilha inteira de bloco pra colocar... Pra até subir lá, então não vale muito a pena. E agora, Pixelossauros, o que você acha que eu devo fazer? Ah, verdade! Eu não pensei nisso antes. O Pixelossauros disse que eu tenho uma coisa muito importante lá no meu compartimento secreto, só que eu não lembro o que que é. O que que é? É verdade! Nossa, lembrei agora, Pixelossauros! É a minha camisa com asas. Ah, vocês vão entender, eu vou colocar ela. Pera, tenho que lembrar que baú que é. Não é nesse, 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 não é nesse. Ai, caramba, qual baú que é? Baú, meus cofres. Qual cofre que é? Eu acho que é esse. É esse, pera, aqui tem TNT. Já sei, eu acho que eu vou usar um pouco dessas TNTs pra explodir. Porque eu não tenho nenhuma picareta agora. Eu acho que vou usar umas TNTs daqui. E vou pegar um pouco. E eu não sei onde que tá. Aqui não, que tem shuriken. Ai, cadê a minha armadura de voo? Eu acho que é essa. Será que é essa? Só tem um jeito de testar. Asas, ativar. Ativou. Caramba, ativou, galerinha. Eu tô muito feliz. Pera, agora eu vou apertar aqui e eu vou voar até lá, Pixelossauros. Então, asas, ativar. Nossa, ativou, eu tô voando. Ai, pera, deixa eu voltar pra visão normal. Ai, eu tô voando e... Ai, minha perna, bate minha perna. Tá, agora, pronto, eu cheguei aqui. E olha isso, tá cheio de coisas científicas aqui. Tenho certeza que isso tá fazendo os meus itens de casa flutuar. Ai, nossa, mas agora eu vou lotar esse negócio de TNT e vou explodir tudo, porque eu não quero meus itens flutuando de novo. Então, ai, eu não quero nem mexer, nem tocar nesses negócios, porque se eu relar um negócio desses, nossa, ai. E aí eu começo a flutuar e não consigo mais descer. Ai, caramba, não quero nem pensar nisso. Ai, tem uma nuvem passando aqui do meu lado, de tão alto que eu tô. Mas, olha aqui, já lotei tudo de TNT e agora é só ativar. Então, contagem regressiva. 1, 2, 3 e... Eu sei que isso daqui é muito tecnológico e deve ter custado caro, mas eu quero os meus itens de volta. Ah, acendi. Ai não, pula. Ah! Ai. Ai, nossa, eu caí de muito alto e... Que? Cadê meus itens? Cadê aquele negócio que tava lá em cima? Ai, peraí. O castelo não tá flutuando mais. E eu acho que... Peraí, será que eu voltei no tempo? Porque eu não tô mais com meus itens e... aquele negócio que tava lá em cima sumiu. Ai, por favor, devolve minha casa, por favor. Eita, a porta tava aberta. Ai, caramba, o tapete voltou. O seu sofá voltou. Aqui voltou também. Aí tudo voltou. Ai, caramba, tomara que sim. Eu quero meu PC de volta. Meu computador de volta. Ai, eu quero. Ai, caramba. A minha cozinha tá de volta. Os meus brinquedos. E... Ufa! O meu quarto inteiro tá de volta. Nossa! Galerinha, eu achei que eu ia ter que ficar usando as coisas flutuando no meu mundo. Mas, finalmente eu consegui destruir aquela máquina de gravidade. E agora tá tudo bem. Pixelossauros, eu consegui reverter a minha casa que tava toda louca. O quê? Você não lembra? Caramba, Pixelossauros, como você não lembra? Eu acabei de falar pra você.
Ai, que estranho, será que eu voltei no tempo mesmo? Ah, mas galerinha, só o tempo vai dizer o que aconteceu de verdade. Mas foi isso, até a próxima. E se inscreve no canal e ativa o sininho. E fui!